deixa eu dar uma olhada em você. Precisa de reparos? Reparos? Não, eu tô bem. Olha, que belo achado! Onde foi que você arrumou essas coisas? Por aí, você sabe. Umas crianças pegam pesado, então gosto sempre de estar preparada. Você está sozinha há quanto tempo? Há 7 fantásticos anos.